todos que encontram aqui, familiares, pessoas de fora da cidade, pessoal que veio compartilhar esse momento único, esse momento que cada um veio aqui demonstrar aqui a fé. E eu não estou aqui tendo a oportunidade de estar apresentando esse evento, já que o Maninho hoje, o Maninho Israel, que está com probleminha de saúde, não pôde estar com vocês, todo ano ele está sempre fazendo aqui. Mas nesse momento, gente, eu tenho aqui um minuto de silêncio e gostaria, já que a gente está aqui no improviso, nós tivemos um probleminha com o som, mas eu gostaria muito de contar com a presença de todos vocês, independentemente da sua religião, independentemente daquilo que você acredita, independentemente da sua fé. E eu quero convidar, falta mais ou menos, deixa eu dar uma olhadinha aqui no meu relógio, 4 minutos para esse momento, para esse ato de fé, que é a passagem que as pessoas vão passar a demonstrar a sua fé aqui na Brasa. Será que nesse momento eu posso contar com o apoio de vocês para rezarmos aí a oração do Pai Nosso? Quero convidar o pessoal que se estiver na arquibancada, pessoal que está aqui presente, nesse momento, em uma só voz, no seu momento único, no seu momento de fé, eu vou começar a oração do Pai Nosso. O pessoal pode me ajudar? Então vamos lá então. Pai Nosso, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas nos livrai do mal. Amém. Que a tua presença e que a tua paz esteja presente neste lugar. Que o teu Espírito Santo e tua paz possa invadir cada coração aqui nessa noite. Sei que muita gente vieram aqui hoje a prestigiar esse ato de fé, é a fogueira, agradecendo também a presença da família Restauração do Rio, pessoal que plantou essa ideia e trouxe para o bairro Guilherme essa tradição da fogueira. E daqui a pouquinho, faltam poucos minutos para a passagem sobre a Brasa. E cada um aqui, e você que veio aqui hoje, muita gente está vindo aqui pela primeira vez. Agradeço desde já em nome dos moradores aqui do Inema, agradeço também em nome da Prefeitura Municipal de Paraíba do Sul, da Câmara Municipal dos Vereadores, do prefeito Alexandre Bousada, da Câmara Municipal, dos moradores aqui do bairro Inema. Daqui a pouquinho, faltam 2 minutinhos para a passagem sobre a Brasa. As pessoas que estão aqui hoje com o maior número, né? Cada um aqui no seu momento, cada um aqui na sua oração. Como eu falo, independentemente da sua fé, independentemente do que você acredita, né? Eu sei que muita gente aqui crê no Deus Criador, no Deus que criou os céus e a terra. E muitas pessoas aqui estão aqui no seu momento único, na sua intimidade, aguardando, pedindo força, com muita fé e esperando esse momento único, essa tradição que já é conhecida em todo o Brasil, conhecida no estado do Rio de Janeiro, a festa da fogueira aqui do bairro Inema. Falta mais ou menos 1 minuto. 1 minuto. 1 minuto. O pessoal já começa aqui fazendo as suas orações, cada um buscando aquilo que acredita, a fé, a história, a sua convicção. Pobres pecadores, Falta 5 segundos. tão necessitados de vós. Santa Mãe de Deus, tem piedade de E nós. nesse exato momento, vamos fazer aquela contagem, começando por 10, tá, gente? De joelhos
Gostaria de contar com a ajuda de vocês. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, agradecemos a presença de todos, do meu destino, do meu caminho. Cuida de mim, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Cuida de mim.